Shalom! Você está no podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Aqui é o Davidson Bignon. Eu sou mestre em Ciências da Religião, professor de Exegese Bíblica no seminário, pastor congregacional e também publisher editorial. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Muito bem, então assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Você poderá me dar uma força me ajudando a ampliar o alcance com os estudos bíblicos de qualidade na internet. Bem, queridos, a nossa aula de hoje, ela é bem sintética, ela não vai ser uma aula longa, ela é bem panorâmica e o objetivo dessa aula é responder uma pergunta: como que o Novo Testamento foi escrito, como que o Novo Testamento surgiu? Interessante isso, porque nós entendemos que a Bíblia Sagrada, Antigo e Novo Testamento, elas compõem o que chamamos de Palavra de Deus. Sendo Palavra de Deus, é a Palavra do Céu, Palavra que veio do Senhor para nós. Mas como foi o processo de escrita, de formação? Porque é claro que no primeiro século, quando o Novo Testamento foi formado, os apóstolos e a Igreja do Senhor não estavam assim, andando por aí, e de repente caiu na cabeça deles o Novo Testamento de Mateus e Apocalipse. Pronto. Na verdade, foi um processo, né? E como que esse processo aconteceu até que chegasse a estrutura que nós conhecemos, de Mateus até Apocalipse. Isso é interessante a gente entender, porque na escrita, você tem as escritas que são inspiradas e você tem os textos escritos que não foram inspirados, mas que circularam também no século I. Por exemplo, nós temos um evangelho que é atribuído a Pedro, o evangelho de Pedro. E na Bíblia Sagrada, você não tem o evangelho de Pedro, você tem as cartas que Pedro escreveu, a primeira e a segunda, lá no finalzinho do Novo Testamento. Mas um evangelho, de acordo com Pedro, nós não temos. Evangelhos são só 4, Mateus, Marcos, Lucas e João. Por que que o evangelho de Pedro não entrou? Tomé, lembra de Tomé, aquele que toca em Jesus após a ressurreição? Ele escreveu um livro de Atos, chamado Atos de Tomé. André, irmão de Pedro, escreveu também um livro histórico chamado Atos de André. Por que que Atos de Tomé não entrou? Por que que Atos de André não entrou? Mas Atos de Lucas entrou, que é Atos dos Apóstolos. O livro histórico de Lucas entrou. Os outros livros históricos não entraram. Então, na verdade, a tentativa aqui é a gente entender como que o Novo Testamento foi formado e chegou até nós. Muito bem, eu vou ser acompanhado lá em cima pela Fabiane, que vai girando os slides conforme eu for avançando aqui. O primeiro item que eu quero destacar é de que o Novo Testamento ele está ligado diretamente ao surgimento da igreja, do Novo Testamento. Assim como o Antigo Testamento retrata a história do povo hebreu, a história de Israel, o Novo Testamento está vinculado à igreja cristã que surge ali em Atos 2, chamada de igreja primitiva, também chamada de igreja de Jerusalém. É o ano 33. 33, porque é o ano da morte do Senhor Jesus. Numa questão de convenção, a datação histórica começa a partir do nascimento de Jesus. E ele morre com 33 anos de idade. Lucas nos dá a idade da morte do Senhor Jesus. E, no mesmo ano, na verdade, 50 dias após a ressurreição, na festa de Pentecostes, surge a Igreja do Senhor. Então, o Novo Testamento ele é em razão do surgimento dessa igreja chamada Igreja Cristã, Igreja Primitiva. E ela nasce em Jerusalém, mas ela parte em outras direções, especialmente nas direções das províncias do Império Romano. E
nas províncias do Império aconteceram o seguinte processo. Você tem processos migratórios de cristãos judeus que se converteram, que se tornaram cristãos e foram morar em outras regiões do Império, não ficaram em Jerusalém. Você tem o serviço público e militar, porque o Império Romano, quando ele invadia uma nação, ele obrigava os homens saudáveis, especialmente os jovens, a se alistarem no serviço público e se alistarem também no serviço militar. E espalhava esses homens por toda a região do Império. Muitos desses soldados e servidores públicos eram cristãos. E, quando chegavam naquela região, pregavam o Evangelho. E, fruto daquela pregação, surgia uma igreja, né? E também temos o ministério evangelístico de Paulo. Paulo é o plantador de igreja por excelência. Não é o único. Você tem Silas, você tem Barnabé, você tem o próprio João Marcos, que vai também espalhar congregações, mas, principalmente, Paulo é o responsável em espalhar congregações no século I. Então, estas igrejas, surgidas nesses processos migratórios, surgidas por causa dos cristãos servindo ao Império, que ia para uma região longe, e também por causa do ministério de Paulo, estas igrejas precisaram ser edificadas. E elas eram edificadas de duas maneiras. Uma, pela pregação. A igreja se formava na casa de alguém, e naquela casa tinha culto, e tinha alguém que pregava. Antes do Novo Testamento surgir, a pregação era baseada no Antigo Testamento. Porque aqui no ano 33, o ano da morte do Senhor, o ano do surgimento da igreja, você não tem ainda nenhum texto escrito. Presta bem atenção nisso. 33 é o ano dos acontecimentos. Morte de Jesus, ressurreição de Jesus, Pentecostes, surgimento da igreja, tudo acontece nesse ano 33. Agora, o registro desses acontecimentos só vai acontecer quase 20 anos depois. Não tem nada escrito ainda. Então, aqueles primeiros crentes, quando Pedro, por exemplo, prega o Evangelho e 3 mil pessoas se convertem, dando origem à igreja primitiva, aquela turma primeira ali que Pedro batiza, eles não têm ainda um Novo Testamento. Quando os apóstolos estavam reunidos com eles, não tinha essa coisa, olha, vamos abrir aqui no Evangelho, de acordo com o Evangelho de Mateus, vamos abrir aqui a carta de Paulo aos Coríntios. Paulo nem é convertido ainda. Em Atos 2, que é quando surge a igreja, Paulo ainda é um perseguidor. Então, não temos nem as cartas paulinas ainda. Tudo vai acontecer lá na frente, né? Mas essa igreja, estas igrejas espalhadas de Jerusalém e em outras regiões do Império, estas igrejas precisam aprender de Jesus. Só que Jesus não está mais fisicamente aqui na Terra. Aqui, no ano 33, ele já ressuscitou e ele já voltou para a glória. Então, como que a pregação cristã acontecia, se não tem Novo Testamento escrito ainda? Num primeiro momento, a pregação era baseada no depoimento dos apóstolos. Os apóstolos andaram com Jesus, foram preparados, viram tudo acerca de Jesus, e eles estavam, então, habilitados a poder pregar, porque eles conheciam o Senhor. Só que tem um problema. Eles estavam em Jerusalém. E a igreja que está lá no cantinho da província romana? A igreja que está lá no que hoje a gente chama de Turquia, que é onde Paulo, inclusive, nasceu. Paulo é de Tarso, e Tarso fica na Turquia. Como que fica aquelas igrejas lá na ponta? Uma igreja na África, como que ia ser? Uma vez que os apóstolos não estavam lá, e não tem Novo Testamento escrito. Então, com o tempo, a necessidade de um texto vai surgir para poder ter pregação cristã, uma vez que nem toda igreja tinha o privilégio de ter um apóstolo perto pregando. Se o apóstolo estava presente na reunião, ô, Mateus, conta aí, prega aí. Aí ele pregava, olha, eu vi Jesus, eu andei com Jesus, eu entrei nas cidadelas, eu entrei nas vielas, eu vi paralíticos andarem, ele falava. Mas numa reunião cristã que não tinha nenhum apóstolo presente, como que era essa pregação? Hoje, se o Robert fizer uma reunião na casa dele, ele vai abrir o texto e vai pregar.
E naquela época? Não tem o apóstolo presente e não tem texto. Prega como? Baseado em quê? Da onde vem a fonte para evangelizar o vizinho? Fazia-se a reunião, vinha 10 vizinhos incrédulos. Evangelizava como? Se não tem nenhum apóstolo naquela reunião e não tem nenhum texto. Então surgiu um problema. A igreja precisava ter um texto. Assim como os hebreus tinham o texto do Antigo Testamento. Então, a gente vai ver que esse presente que são as Escrituras vai ser em razão da necessidade da própria igreja de poder ser edificada na fé e ter um texto que possa alimentá-los na fé. Segundo slide, Fabiane. Qual é a mensagem central do Novo Testamento? Se você pegar Mateus, a Apocalipse, e fizer um grande resumo, uma grande síntese, essa síntese é Jesus Cristo é o Messias. O Antigo Testamento, a síntese, a grande mensagem do Antigo era o Messias virá. Todo o Antigo Testamento é escrito nessa perspectiva esperançosa de que um dia Deus enviaria ao mundo o Messias. Todos os profetas, os textos históricos, os escritos, a lei de Moisés apontava para esse evento futuro, o nascimento. Um dia o Messias vai nos redimir, vai remir a nação, seremos de fato o povo do Senhor, mediado pelo Messias. O Antigo Testamento fecha e o Messias não veio, mas era prometido. Aí vem o Novo Testamento. Qual é a síntese do Novo? Se a síntese do Antigo era o Messias virá, a síntese do Novo é o Messias veio. E ele tem um nome, Jesus. Então essa é a grande mensagem. Se você pegar todos os textos, os 27 escritos, todos eles falam de Jesus, apontam para Jesus como o Messias de Deus, o Messias prometido. Terceiro slide, Fabiane. Os cristãos tinham a necessidade de compreender a fé e também de evangelizar, né? As escrituras do Novo Testamento surgem dessa ampla necessidade, evangelizar os incrédulos e edificar os crentes. De alguma maneira, já falei isso aqui, né? A reunião cristã, ela tinha sempre uma dupla missão, evangelizar os incrédulos presentes na reunião, apresentando-lhes o evangelho, mas também edificar os que já são crentes. Só que tem um problema. A edificação aos crentes, ela procede de um texto. Você, na reunião na sua casa, no culto doméstico ou na igreja, você vai partir do texto da sua reflexão. Você vai propor, vamos ler aqui o texto de Atos, vamos ler aqui o texto de Corinto, vamos ler o texto de Apocalipse, e você vai ancorar toda a sua abordagem em cima desse texto, para edificar os irmãos. Os primeiros crentes não tinham isso. Então, essa necessidade de ter um texto base foi cada vez maior e cada vez mais crescente, e com alguns agravantes. Por quê? Hoje, se alguém chegar para você e falar assim, olha, eu não acredito que Jesus seja Deus. Para mim, ele foi um ser humano extraordinário. Para mim, ele foi talvez o maior humanista da história, um pacifista. Mas, para mim, ele era só isso. Ele não é divino. Como é que você responde essa questão? Você vai abrir a Bíblia, nos textos que falam da divindade de Jesus, e você vai fazer uma defesa da sua fé. Vai dizer que Jesus é Deus. Os primeiros crentes não conseguiam fazer isso, porque não tem um texto na mão. Então, tinha um problema agravante. Qualquer pessoa que fizesse uma afirmação sobre Jesus, como que saberia se aquela informação era verdadeira ou era falsa? Inclusive, nos dois primeiros séculos, várias heresias que negavam a divindade de Jesus ou que negavam a sua humanidade, circulavam dentro das igrejas.
qualquer pessoa que chegasse e dissesse, não, o Salvador não é Jesus, não, o Salvador é Buda. Se isso for dito para você, você consegue abrir a Bíblia e fazer uma defesa da fé. Mas no primeiro século, não. Então, além da necessidade de evangelizar e além da necessidade de edificar os crentes, também surgiu uma terceira necessidade, defender a fé. Afirmar que Jesus é o Filho de Deus. Mas como se pode afirmar se você não tem onde basear essa sua defesa? Os apóstolos tinham experiências poderosas com Deus, com Jesus. Mas quem não conheceu Jesus pessoalmente? Como iria defender essa fé? Então, cada vez mais, surgia e se intensificava a necessidade de ter um texto que pudesse servir de base evangelística, de base doutrinária e de defesa da fé. Ok? Quarto slide, Fabiano. Os primeiros cristãos tiveram, então, acesso ao texto do Novo Testamento somente em 51 depois de Cristo. Isso aqui é interessante, né? Tudo começa no ano 33. 33 para 51 são 18 anos. O primeiro texto escrito dado à comunidade da fé é um texto paulino. Paulo é o primeiro a escrever um texto e oferecer à igreja um texto para que os irmãos pudessem edificar uns aos outros. Ele escreve, então, uma carta à igreja que ficava na cidade de Tessalônica. E aquela igreja localizada em Tessalônica recebe a carta de Paulo, ano 51. E aí, lê publicamente aquela carta e vão utilizar aquela carta para trocar experiências, trocar impressões e também para edificar a fé. Então, o que a gente chama de Novo Testamento começa pela primeira carta que Paulo escreveu aos Tessalonicenses. Aí você diz assim, mas pastor, quando a gente abre o Novo Testamento, a carta de Tessalonicenses está lá no meio. Ela não é o primeiro é Mateus. É o primeiro evangelho. Aprenda o seguinte, a Bíblia não foi organizada numa ordem cronológica. A Bíblia foi organizada numa ordem lógica. Começa pelos evangelhos, porque os evangelhos começam pelo nascimento de Jesus, alguma coisa da infância dele, quando ele conversa com os doutores no templo, à medida que ele começa o seu ministério público. Então, na verdade, os evangelhos retratam essa fase inicial de Jesus. Por isso que está colocado primeiro. Mas os evangelhos foram escritos depois de Paulo, depois das cartas paulinas, né? Então, a igreja de Tessalônica é a primeira a ter um texto que vai ganhando forma aquilo que depois foi chamado de Novo Testamento. E o que é mais belo nisso é que esse texto não começa como uma espécie de um tratado divino em cada igreja, não, é uma carta. É uma carta. É aquilo que a gente chamava de missiva antigamente. Não é uma missiva, é uma epístola. É uma carta, Paulo orientando os irmãos que congregavam naquela casa, funcionava numa casa, na região de Tessalônica, era isso. E depois essa carta será reconhecida com peso de escritura, com peso de palavra de Deus. Quinto slide, Fabiane. Esses textos, começando por Tessalonicenses e depois outros textos, a segunda carta aos Tessalonicenses e as demais cartas que Paulo vai escrever, e depois outros autores também começarão a escrever, elas começam, então, a circular entre as comunidades cristãs. E elas tinham sempre a característica, eram cartas que deveriam ser lidas publicamente. Não era uma carta destinada, a maioria delas, à liderança. Teremos cartas destinadas a líderes. Daqui a pouco a gente vê. Mas, num primeiro momento, o líder até lê, o pastor até lê, mas não era para ele a carta. A carta era para toda a comunidade. Vai mudar um pouco quando Paulo escreve a carta a Timóteo e a carta a Tito. A carta escrita a eles dois, aí é uma carta para eles. Por isso são chamadas de cartas pastorais.
porque são cartas destinadas aos pastores. Todas as demais cartas de Paulo são cartas eclesiásticas. Não tem segredo. É para ler publicamente, para que todo mundo tome conhecimento e as decisões, portanto, sejam tomadas em conjunto. E aí começa a circular esses textos todos ali em todas as igrejas. Um dado interessante é que nós teremos algumas cartas que recebem um nome logo no início. Por exemplo, a carta de Corinto, a igreja de Deus que está em Corinto. Paulo especifica o destino daquela carta. Ela poderia ser lida, e certamente ela era lida com muita frequência, em outras igrejas, mas ela era principalmente destinada à igreja de Corinto. Foi a fonte motivadora da escrita. Agora, outras cartas não têm um nome de igreja no início. Por exemplo, quando Pedro escreve as suas duas cartas, elas são para todas as igrejas. Por isso, são chamadas de epístolas universais, porque elas não são locais. Não é para uma igreja específica, para qualquer igreja em qualquer região onde se encontrasse, onde estivesse. Essa divisão, inclusive, eu vou apresentar nos próximos slides para vocês. Então, começa a circular, como eu disse, essas cartas, e elas serviriam de culto, serviriam no culto para edificação e também evangelização. Aí tem os autores, né? São poucos autores, são 27 livros que temos, de Mateus a Apocalipse, mas basicamente 9 autores que nós temos. Quais são esses autores? Mateus, que foi discípulo do Senhor, Marcos, que é o João Marcos, que é aquele, inclusive diz a tradição que João Marcos é o jovenzinho que entrega pães e peixes para Jesus, para lhe multiplicar e alimentar a multidão. Isso não está na Bíblia o nome dele, né? Mas a tradição atribui àquele rapaz o nome de João Marcos, que seria o autor do Evangelho de Marcos, que também acompanhou Paulo nas viagens missionárias. Esse Marcos é aquele que briga com Paulo, né? E ele é primo de Barnabé, e surge uma confusão entre Paulo e Barnabé por causa de João Marcos. Parece que João Marcos fazia um tanto de corpo mole na obra missionária. Paulo era um cara muito intenso, e ele não aceita muito. E ele tem uma discussão, ele quer, inclusive, tirar o rapaz da obra missionária. Barnabé, primo desse João, entra na frente e os dois brigam, se separam. Um vai para a região e Paulo vai para outro, embora, no final da vida, Paulo se reconcilia com todo mundo, inclusive com João Marcos. Quando Paulo escreve a segunda carta a Timóteo, Paulo coloca lá no último capítulo, no trecho final da segunda carta, traga-me João Marcos de volta. Eles se reconciliam. Paulo não parte dessa vida brigado com João Marcos. Ele é o autor desse evangelho. Lucas, que era médico, historiador, autor do evangelho, ele era então um evangelista, e autor do livro histórico de Atos dos Apóstolos, que é o único livro histórico do Novo Testamento. Enquanto que no Antigo nós temos vários livros históricos, no Novo Testamento apenas um, que é o livro de Atos. Depois, nós temos também o evangelho de João, e aí entram, junto na autoria de João, o seu evangelho, as três cartas que aparecem lá no finalzinho do Novo Testamento, que é a primeira, a segunda e a terceira carta de João, são epístolas muito curtas, e o livro do Apocalipse também é atribuído a João. Esse João é o discípulo João, o discípulo mais jovem, e é o único que, inclusive, morre de causas naturais, morre com mais de 90 anos de idade. Todos os demais apóstolos são assassinados. João morre de causas naturais. Depois dos evangelhos, vem as 13 cartas que Paulo escreveu, as chamadas cartas paulinas. Depois, a carta aos hebreus, que ninguém sabe exatamente quem escreveu, embora você tenha algumas possibilidades. Uma delas, que o próprio Paulo tenha escrito essa carta. Lucas também é atribuído como um provável autor dessa carta. Apolo, que atuou lá em Corinto,
o grande pregador Apolo, que era o grande pregador do século I, e até Priscila. Priscila, esposa de Áquila, que aparece lá no livro de Atos, tem aí uma boa indicação que ela tenha sido a autora desse livro de Atos, e por razões óbvias, o nome dela foi sublimado da autoria, né? Depois nós temos Tiago, que é uma epístola universal, as duas cartas que Pedro escreveu, a primeira e a segunda, e por fim, a pequena epístola de Judas. Esse Judas aqui não é o Iscariotes se matou, esse Judas aqui é o irmão do Senhor. Jesus tinha um irmão chamado Judas, né? Chamado Judas Tadeu. Ele é o autor daquela pequena carta. Sétimo slide aí, Fabiane. Esse processo de escrita, de produção textual, ela começa com uma inspiração sobre os autores, né? O Espírito Santo, de forma misteriosa, é quem motiva esses autores a produzirem os seus textos. Agora, apesar desta inspiração, o que não pode perder de vista é que havia também situações que provocavam a escrita. Paulo, por exemplo, quando escreve a carta aos Coríntios, a primeira e a segunda, você está vendo que Paulo está respondendo perguntas acerca dos dons espirituais, não quero que sejam ignorantes, acerca da carne sacrificada, ele vai respondendo perguntas. Então, o fato de ser uma inspiração do Espírito não significa que Paulo estava de boa, deitado, e de repente foi tomado pelo Espírito e começou a escrever do nada, parecendo muito mais uma experiência mediúnica, uma experiência espírita. Nunca foi assim. A escrita desses homens era uma escrita, se você visse, você achava que era eles mesmos, uma escrita natural. Fazia uma pergunta para Paulo, Paulo respondia. João ficava sabendo de uma situação, mandava carta. Pedro, olha que os irmãos estão sofrendo de uma violenta perseguição, até espólio estavam sendo alvos, bens estavam sendo confiscados pelo império, aí Pedro decide escrever a sua carta. Havia situações concretas, situações reais, que justificava a escrita. Porém, por cima daquilo, para além daquilo, por trás daquilo, abaixo daquilo e por meio deles, o Espírito Santo estava conduzindo, porque o Novo Testamento precisava ser formado. Então você tem ali uma parceria dos autores com o Espírito Santo. Aí vem uma pergunta, pastor, eles tinham consciência? Será que quando Paulo escreve a carta para Timóteo, é uma carta de pastor para pastor? A primeira e a segunda carta escritas a Timóteo é uma espécie de testamento espiritual, é um testamento ministerial. Entre outros intentos de Paulo, um deles é aconselhar Timóteo. Ele sabia que a escritura estava sendo formada, ou esses homens, quando chegar o grande dia, o dia final, quando terminar tudo e o grande trono branco se estabelecer, eles ficarão surpreendidos. Poxa, aquela cartinha que eu mandei para Timóteo virou palavra de Deus, virou Novo Testamento, entrou no cânon. Ou eles tinham ou não consciência disso? Tudo aponta para a ideia que eles tinham profunda consciência de que o que eles estavam fazendo era mandamento da parte do Senhor. Paulo mesmo diz isso, que o que ele escreve para Corinto era mandamento do Senhor. Então, esses homens tinham, em algum grau, essa consciência de que estavam sendo usados para escrever, deixar registrada a palavra de Deus. Séculos depois, houve a reunião dos textos considerados sagrados, do Evangelho, de Mateus, até o livro do Apocalipse. E essa reunião dos textos do Novo Testamento é chamada de cânon. Então, quando a gente pega, por exemplo, a Bíblia, você pega Mateus, Apocalipse, isso aqui é o cânon do Novo Testamento. Gênesis, a Malaquias, cânon do Antigo. Cânon é nada mais é que a reunião de textos. Esses textos, então, foram
identificados, reconhecidos e inseridos nesse conjunto de textos. E isso tornou-se, então, a Escritura Sagrada. E houve uma reunião em que a Bíblia foi reconhecida, em que o Novo Testamento foi reconhecido. Essa reunião ela aconteceu em Cartago, norte da África, no ano 397. 33 surge a igreja. 397 é oficializado o Novo Testamento. Isso significa, então, que os crentes ficaram sem o Novo Testamento por 360 anos. Novamente, ano 33, surge a igreja. 397, o Novo Testamento é fechado. É oficializado o cânon. Então, a igreja, nos três primeiros séculos, ela não tinha o que a gente chama de Novo Testamento. Se não tinha o que é chamado de Novo Testamento, como que aconteciam as pregações? Esses textos separados, eles circulavam. Então, você tinha lá o Evangelho de Mateus sendo lido e pregado. Lá, acolá, você tinha Apocalipse sendo lido e pregado. Lá na outra igreja, lá, você estava com a carta de Tessalonicenses. Na outra, você tinha o Evangelho de Lucas. Até que surgiu a necessidade, a oportunidade de reunir esses textos, todos que estavam circulando. Quando que houve essa reunião que juntou tudo? 397. É de se admirar demais a fé desses primeiros crentes. Porque a igreja sobreviveu a ataques, crises de fé, violência, perseguição, mesmo não tendo o Novo Testamento nas mãos. Deus cuidou da igreja e preservou esses textos para que pudesse chegar até nós. Aí vem o concílio, e o concílio diz, bem, agora temos os textos. Detalhe, esse Novo Testamento não foi uma decisão da igreja. Ah, a gente quer que Mateus entre. A gente quer que o texto de Paulo aos Gálatas entre. Não. A igreja, na reunião de Cartago, o que essa igreja faz é apenas reconhecer os textos que eram lidos, que eram utilizados. As igrejas cristãs, elas se utilizavam desses textos. E o que a igreja faz é reconhecer que aqueles textos eram, de fato, inspirados pelo Espírito Santo. Nessa reunião, vai compor, então, e a composição fica do jeito que a gente conhece, 27 livros. E aí tem uma divisão. Como que esses 27 livros, de Mateus a Apocalipse, estão distribuídos na Bíblia? Você tem uma divisão tradicional. Nessa divisão tradicional, você tem os quatro evangelhos, Mateus, Marcos, Lucas e João, um livro histórico, Atos dos Apóstolos, você tem as cartas paulinas, Romanos, Coríntios, Gálatas, Efésios, Filipenses, Colossenses, as duas cartas aos Tessalonicenses, as duas cartas a Timóteo, Tito e Filemão. Você tem a carta aos Hebreus e você tem as epístolas gerais, a primeira e a segunda de Pedro, as três cartas de João, Judas, Tiago, eu terminei esquecendo de colocar aqui, mas tem Tiago, depois eu corrijo, e Apocalipse. Essa é a divisão que a gente conhece. Só que tem uma outra divisão que é melhor, que a gente chama de divisão qualificada. É uma lupa que você coloca e você tem uma outra distribuição desses textos. Que divisão é essa qualificada? Podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom, aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Thank you.
Shalom! Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o reverendo Davidson Bignon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Bignon nos traz uma tradução correta do Salmo, e uma interpretação sóbria, sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Slide 10, Fabiane. Você tem os evangelhos sinóticos, Mateus, Marcos e Lucas. O que, que significa evangelho sinótico? Sinótico é igual, a palavra sinótico significa semelhante. No sentido preciso do termo, sob a mesma ótica. Então, sinótico, são iguais. Mateus, Marcos e Lucas, na verdade, é uma biografia de Jesus. Desde o anúncio do anjo, a gravidez de Maria, a infância de Jesus, até o início do seu ministério, os acontecimentos principais, até a sua morte e ressurreição. Então, Mateus, Marcos e Lucas, evangelhos sinóticos, eles são muito parecidos, inclusive um serviu de fonte para outro. Mateus se utilizou de Marcos, para poder compor o evangelho. Por isso que você vê tanta semelhança nesses três evangelhos. Aí você vem o evangelho de João, que é diferente. O evangelho de João não começa igual os sinóticos. O evangelho de João, ele é um evangelho mais místico, digamos assim. No princípio era o verbo estava com Deus, o verbo era Deus, o verbo se fez carne. Quer dizer, João trabalha Jesus Cristo não na perspectiva biográfica, mas sim na perspectiva dele ser, de fato, o Deus que se fez carne. Né? Depois do João, você tem o livro histórico de Atos. Eu coloquei algumas datas. Existe muita disputa nessas datas. Tá? Elas não são uma unanimidade, mas é uma probabilidade. Então, os evangelhos aí, depois da carta que Paulo escreveu aos Tessalonicenses, que é a primeira carta, você tem aí os primeiros evangelhos aparecendo a partir do ano 50, ano 55, ano 60. O evangelho de João, provavelmente escrito de uma forma mais tardia, ano 90. João, inclusive, morre na década de 90. O livro de Atos, que aparece entre 60 e 62. As primeiras epístolas, que são a primeira e a segunda carta à igreja de Tessalônica. Depois você tem aquelas que são chamadas de grandes epístolas. As grandes epístolas são Gálatas, 1 e 2 Coríntios e a carta aos Romanos. Essas quatro cartas recebem esse nome de grandes epístolas por causa do valor teológico delas. Essas cartas são cartas inquestionáveis no valor teológico e doutrinário. Por isso, grandes epístolas, por causa do seu elevado conteúdo teológico, elevado conteúdo doutrinário.
Aí você tem as chamadas epístolas do cativeiro, cartas escritas enquanto Paulo estava preso. Que cartas são essas? Filipenses, Filemon, Efésios e também a carta aos Colossenses. Essas cartas Paulo escreveu quando estava preso. Só que Timóteo também foi escrita, a primeira e a segunda, quando Paulo está preso. Só que a classificação para Timóteo é uma outra, que eu vou apresentar já para vocês. Então, essas cartas aqui, quando Paulo estava confinado, e também virou texto da Escritura. Aí vem as cartas pastorais, e são escritas porque Timóteo e Tito, eles são pastores. Timóteo é pastor da igreja de Éfeso. Quando Paulo escreve a carta aos Efésios, quem estava pastoreando a igreja era Timóteo. E Tito também é pastor. Pastor da ilha de Creta, da igreja que ficava na ilha de Creta. Creta ou Creta, né? A ilha de Creta, ela ficaria famosa na história da literatura por causa do mito do Minotauro, né? O Minotauro, Tiseu e o labirinto, né? E o mito do Minotauro surge na ilha de Creta, onde tinha uma igreja. A igreja que Tito pastoreava. Aí você tem a carta aos Hebreus, escrita no ano 70. A primeira e a segunda carta de Paulo a Timóteo, escrita no ano 65. Paulo é morto, inclusive, escreve a carta, segunda a Timóteo, e é assassinado por Nero, imperador romano. E você tem as chamadas epístolas universais. Agora, sim, Tiago aparece. Primeira e segunda carta de Pedro, a carta de Judas, as três cartas de João. São chamadas epístolas universais, porque elas não são destinadas a uma igreja somente, elas são escritas para que todas as igrejas da época pudessem ler. Então, em qualquer lugar, aquela carta poderia ser encaminhada, por isso, cartas universais. E, por fim, o livro de Apocalipse. Foi o último livro a ser escrito, escrito no ano 90, ano 95, para ser mais preciso. E esse livro de Apocalipse é bem interessante, porque João estava exilado, o imperador romano mandou João para o exílio para que não houvesse pregação do Evangelho. João estava proibido de pregar. E o imperador mandou ele para o exílio. Não adiantou nada, porque lá no exílio, ele recebe a visita do Senhor, aparece isso no capítulo 1, ele vê o Senhor transfigurado, né? Os pés reluziam como latão, os seus cabelos eram alvos como a lã, né? Alvos como a neve, dos seus olhos saíam chamas de fogo. Ele tem essa visão. E quando ele encontra com o Senhor na ilha de Patmos, o Senhor dá uma ordem para ele: escreve tudo o que eu vou te mostrar. João começa a escrever. E o que é revelado para João vira um livro, que é o livro de Apocalipse. Não adiantou nada o imperador romano proibir a pregação do Evangelho, porque o ministério de João tornou-se até maior depois desse exílio. Quer dizer, a obra de Deus, ela é invencível, a obra de Deus é imparável, como meu querido pastor Leclerc costuma dizer. Bem, aí vem o slide número 11, eu estou caminhando para o fim. Eu falei que era uma bem breve, bem panorâmica mesmo. E aí vem uma pergunta. Se Tomé escreveu um livro de Atos, e esse livro você consegue, esse livro existe até hoje, chamado Atos de Tomé. Se André, irmão de Pedro, escreveu também um livro de Atos, Atos de André, e esse livro está escrito, você tem acesso a ele. Ele está disponível. Se Barnabé, homem de Deus, né, como diz a canção do Guilherme Kerr, escreveu também uma epístola, que é chamada de Epístola de Barnabé. E esses textos não aparecem, eles foram lidos, mas reconhecidos que não eram inspirados por Deus. E não entrou no cânon, não entraram no cânon. Aí vem a pergunta, qual foi o critério que a igreja adotou então? Porque tem lá, Atos de Lucas, Atos de André, Atos de Tomé. Desses três, só entrou o Atos de Lucas, que é Atos dos Apóstolos. O Evangelho de Pedro não entrou, mas o Evangelho de Mateus, de Marcos e de Lucas entraram. Qual é o critério? Foi aleatório?
Foi no Adedanha, foi no Unidunité. Qual foi o elemento para dizer assim, ó, esse texto aqui não é inspirado, esse texto aqui é, esse fica, esse sai. O livro de Apocalipse, escrito por João, não foi o único livro de Apocalipse. Vários livros sobre Apocalipse foram escritos. Só entrou João. Todos os outros foram deixados de fora. Qual foi o critério? O critério foi esse aí, que está no slide número 11. Os crentes que estavam lendo aqueles textos, eles seguiram os seguintes parâmetros. Esse texto, ele tem aceitação universal. A igreja aqui em Corinto lê, aceita e é edificada. A igreja que está lá em Filipo lê e é edificada. A igreja que está lá em Roma lê e é edificada. A igreja que está lá na África lê e é edificada. Tem esta ampla aceitação? Tem. Então, beleza, é um critério. Olha, ela é lida aqui, mas ela não é lida lá no outro bairro, então não serve. Porque tem que, se é um texto inspirado pelo Espírito, tem que servir de edificação, de bênção para todas as igrejas cristãs ao mesmo tempo. Então, isso foi um critério. Segundo, quem escreveu esse texto? Foi um apóstolo? Ou foi um discípulo do Senhor? Porque, por exemplo, João Marcos, que escreveu o Evangelho, ele não é apóstolo, mas ele é discípulo. E, de acordo com a tradição, é o menino que entrega 5 pães e 2 peixinhos. É ele, inclusive, que acompanha Paulo nas viagens missionárias. Não é um apóstolo, mas é discípulo. Então, um outro critério empregado era a chamada autoria apostólica ou autoria discipular. Aparecia um texto lindíssimo, mas esse texto aqui a gente não sabe quem é o autor. O cara está dizendo que conhece Jesus, que andou com Jesus, mas a gente não tem a mínima ideia. Tira, não entra. E aí, um segundo parâmetro, portanto, era empregado para essa autoria apostólica. Terceiro critério, cronologia dos textos. Os textos mais antigos eram os preferidos. Quais foram os primeiros textos que surgiram? De Paulo? Entra. De Mateus? Entra também. De Tiago? Também entra. De Pedro? Também entra. Os textos mais tardios? Talvez esse texto aqui está muito baseado no que já está escrito, não serve. E aí ficou também de fora esse processo. E o conteúdo? A gente aprende em hermenêutica, que é a ciência da interpretação, a quarta regra da hermenêutica, que a Bíblia interpreta a própria Bíblia. O parâmetro mais importante, então, empregado para entender quais eram os textos que deveriam constar no Novo Testamento, era acerca do conteúdo. O conteúdo escrito de uma carta não podia colidir com a outra carta. Por quê? Porque, embora os autores são diferentes, mas o Espírito é o mesmo. Então, o Espírito não vai inspirar alguém a dizer que Jesus é Deus aqui e, na outra carta, de outro lugar, dizer que Jesus não é Deus, por exemplo. Então, o conteúdo tem que ser um conteúdo compatível, tem que ser harmônico. E aí, o quarto parâmetro, então, era considerado. E aí vinha o teste final. Todos esses parâmetros estão presentes, ou melhor, todos esses textos aqui passam em todos esses parâmetros, não pode atender apenas um. Tem que atender os 4. E aí o filtro começou a ser aplicado. Então, Epístola de Barnabé é um texto muito bom, mas não foi inspirado por Deus. Epístola de São Joaquim não entra. É um texto bom, histórico, mas não foi inspirado por Deus. E assim, esses parâmetros ajudaram a igreja a entender quais eram os textos de fato inspirados. Nessa questão, é comum alguém perguntar assim: pastor, será que a igreja não pode ter cometido algum erro aí, não? Porque pode ser que nessa avaliação, algum texto que não era para entrar, entrou. E algum texto que deveria entrar ficou de fora. A resposta a essa pergunta é que é impossível. Porque o mesmo Espírito que deu
a inspiração aos autores é o mesmo espírito que conduziu a igreja no processo de identificação desses textos. Então, o espírito que trabalhou com os autores é o mesmo espírito que trabalhou com aqueles que estavam empenhados em identificar quais eram os textos que estavam para ser inseridos no cano. A igreja, então, reconheceu quais textos foram inspirados e as comunidades eclesiásticas faziam uso dos textos que, posteriormente, foram reconhecidos, reunidos e oficializados pela igreja. Críticos do cristianismo dizem o seguinte: a Bíblia é uma invenção da igreja. Os pastores se reuniram e disseram: ah, esse texto aqui serve, esse texto aqui não serve. Isso virou a Bíblia. Os críticos. Porque, na verdade, nunca foi assim. Os 27 livros do Novo Testamento eram lidos nas igrejas, aceitos nas igrejas, eram pregados pelos pastores das igrejas, eram os textos que eram estudados, as devocionais em casa eram feitas em cima desses 27, só que eles estavam espalhados. O que a igreja faz não é dizer qual é o texto que vai entrar. O que a igreja faz numa reunião de Cartago é reconhecer os textos que a igreja já usava. O que faz apenas é oficializar: olha, realmente nós entendemos, reconhecemos que Mateus é inspirado. Nós reconhecemos que as cartas de Paulo, que já vêm sendo utilizadas nas igrejas, é autoria divina. Nós reconhecemos que Apocalipse, que está sendo pregado todo dia na igreja, é um texto inspirado. O que a igreja faz, então, é reconhecer. Ela não cria, ela só oficializa o que já era uma prática, o que já era processual ali nas igrejas do Novo Testamento. As referências que eu utilizei sobre esse assunto, as referências são extensas, tem muita obra, mas eu basicamente utilizei a Bíblia de Estudo da Reforma e também a obra clássica de um teólogo do Novo Testamento chamado Oscar Kuma, que é A Formação do Novo Testamento. Deus preservou a sua palavra e deu a sua palavra escrita aos homens. Eu quero concluir essa aula dizendo o seguinte: por que que a palavra de Deus ela precisou ganhar forma escrita? Imaginemos o que seria a fé cristã se não houvesse o texto escrito para que nós pudéssemos basear a nossa fé. Qualquer afirmação sobre Jesus seria alvo de crença. Alguém diria que Jesus nasceu em um determinado país e todos nós estaremos sujeitos a essa informação. E a palavra de Deus seria perdida. O que que Deus faz? Qual é a forma de assegurar a crença correta? É levar os homens do Antigo e do Novo Testamento a fazer o registro. Então, Moisés, ele é inspirado por Deus. Moisés não estava, por exemplo, na cena da criação, mas ele escreveu o livro de Gênesis. No princípio, criou Deus os céus e a terra era sem forma e vazia. Moisés não estava lá. Mas Deus mostra para Moisés. Deus leva Samuel a escrever o texto. Deus inspira Davi a escrever os salmos. Inspira Mateus a deixar o evangelho. E com isso, a palavra dele, as verdades, elas estão então agora asseguradas para sempre. Você pode abrir a Bíblia em qualquer época do mundo, em qualquer lugar do mundo, em qualquer época da história, lá está o texto. O texto que Mateus escreveu é o texto que a gente... Eu li hoje o texto de Corinto. Foi a pregação. Eu jamais conseguiria pregar sobre uma ideia de Paulo se essa ideia não estivesse no texto. Não teríamos, então, a palavra do Senhor. Então, o ato de Deus lhe levar os homens a escrever a Bíblia é um ato da graça, é um presente que Deus deu aos homens para que aquilo que ele fez na história ficasse preservada para sempre e, em cima disso, pudéssemos ter a nossa fé devidamente solidificada. A Bíblia Sagrada, a palavra de Deus, ela é um presente, ela é uma dádiva aos homens. Bem,
Quero saber se há alguma pergunta, se há alguma colocação. Tem aqui a Andréia, tem aqui o Davi, tem o Edgar também, tem também o Jorge Anderson. Vamos começar pela Andréia, o Lucas, por gentileza. A gente tem ali as epístolas pastorais e a gente tem ali as epístolas eclesiásticas. As epístolas eclesiásticas, elas sofrem ali durante um determinado momento algumas cópias para que sejam distribuídas entre as demais igrejas. As epístolas pastorais, elas são direcionadas elas são pastorais, são para os pastores, então elas são direcionadas para os pastores. Mas elas também sofreram cópias para que fossem disseminadas entre as igrejas. Então, naquele momento que Paulo está escrevendo as epístolas pastorais, ele tinha assuntos para serem tratados diretamente com Tito, com Timóteo. E qual era o propósito delas nesse momento dessa cópia, dessa disseminação entre as igrejas, para que fossem tratadas também entre as igrejas, apesar de serem pastorais? O conteúdo dessas cartas, embora sejam cartas, como você disse, escritas para eles, enquanto pastores, mas elas também traziam consolação, elas traziam também esperança e doutrina também. E defesa da fé também, especialmente a primeira carta a Timóteo, faz uma defesa da fé contra um grupo de hereges que estava perto da igreja de Éfeso. Então, em razão delas terem um conteúdo que serviria também para a igreja e não era apenas específico, elas terminaram sendo cartas lidas publicamente e de serventia para a igreja de modo geral. Mas elas são originalmente cartas individuais, que tornam-se públicas depois. E com relação aos escritos, né, que não entraram no cano, utilizados para bases históricas? Ou existem alguns apócrifos, por exemplo, que esse daqui não lê, pelo amor de Deus, porque esse daqui não serve nem para a historicidade. Existe algum que... Todos os livros que não entraram no cano, não foram considerados inspirados, têm valor histórico. E existem informações que, da própria Bíblia, que a gente depende de um livro histórico. Por exemplo, você pega a carta aos Hebreus, capítulo 11, ele cita vários nomes e feitos desses homens e dessas mulheres. E um deles, o autor de Hebreus, fala assim: alguns foram cerrados ao meio. Está falando de quem? Está falando de Isaías, porque há um livro que não consta na Bíblia Sagrada, é um livro apócrifo, chamado Ascensão de Isaías. E nesse livro, Ascensão de Isaías, é que tem a informação de que o rei Manassés deu uma ordem de prender Isaías, colocá-lo dentro de um tronco oco e cerrar o profeta ao meio. Então, a gente fala que Isaías foi cerrado ao meio por Manassés, essa informação não está na Bíblia, ela está nos livros de história. Então, os livros apócrifos são muito importantes para entender a composição histórica. O pessoal acha, às vezes, pensa que livro apócrifo é livro inspirado pelo capeta, e não é. É um livro muito importante para a fé cristã. Você vai na Bíblia Católica, você tem ali o primeiro e o segundo livro de Macabeus. Aquela história de Macabeus, ela está entre Malaquias e Mateus. É um período que leva mais ou menos 400 anos, que não está na Bíblia, mas está no livro de Macabeus. Então, o que acontece na época dos Macabeus é o que está acontecendo entre o último profeta, Malaquias, e o primeiro evangelho. Então, a gente só sabe o que estava acontecendo em Israel por causa do livro de Macabeus, que está na Bíblia Católica, não está na Bíblia Evangélica. Então, é um livro importantíssimo do ponto de vista histórico, embora não tenha valor teológico. Então, todos esses livros têm serventia, de uma forma ou de outra, e termina ajudando. Ok? Obrigada. Davi, depois Edgar. São duas perguntas, na verdade. Mas, antes, eu queria só fazer a observação de que uma coisa interessante do Novo Testamento
é que o testador se utilizou, né, de servos, né, para que o testamento fosse cumprido. E isso é uma manifestação sobrenatural. Sim. E muito, muito bom para a gente refletir. É, na verdade, são duas perguntas. Primeiro, em relação à antiguidade dos textos, porque a gente sabe que se passaram muitos anos e foram feitas cópias, né? Durante, a primeira pergunta é, durante esse processo de cópias, né, é possível que haja imprecisões no Novo Testamento que às vezes nos façam questionar, né, se é possível questionarmos veracidade de alguma coisa, de alguma informação bíblica, devido a esse tempo, devido à quantidade de cópias, porque um pode ter copiado errado e tudo mais. E a outra pergunta é em relação aos evangelhos sinóticos, porque na teologia bíblica a gente aprende que o primeiro evangelho escrito foi Marcos, né? Então, existe até uma compreensão de que, na verdade, não começou com tanta informação e diminuiu. Na verdade, foi o contrário, né? Começou com o pequenininho e aí foi ampliando. Então, é possível que que haja essa influência de um evangelho para o outro na hora de ser escrito, ou todos foram inspirados de formas diferentes, mas acabaram seguindo a mesma lógica. O Espírito Santo, ele respeita o autor sagrado, né? Ele não vai usar os autores da mesma forma. Então, o que a gente chama, às vezes, de imprecisão num texto é a perspectiva daquele autor. Se, por exemplo, cada um for descrever o que aconteceu, por exemplo, no retiro, o cerne é o mesmo, porque os acontecimentos são únicos. Mas cada um vai narrar aquilo que talvez chamou mais a sua atenção. Então, quando a gente vê alguma imprecisão, é por causa da perspectiva do autor. Jesus curou 5 mil homens. Jesus curou 4.900 homens. Isso é perspectiva, né? Ele estava saindo da rua, ele estava entrando pela porteira. O fato é que a cura aconteceu na hora que ele estava ali. Se estava saindo mais à direita, entrando mais à esquerda, isso aí depende de quem está vendo. Então, essas imprecisões têm muito a ver dessa perspectiva do autor. E o Espírito Santo não anulou isso, né? Você tem, por exemplo, no Novo Testamento, um texto muito elegante, que é o texto de Hebreus. É a linguagem mais culta do Novo Testamento. E você tem o Evangelho de Pedro, que é um grego muito pobre que ele está empregando. A personalidade de Pedro foi preservada, e a personalidade do autor de Hebreus, preservada, né? Então, é por isso que você vai ter essas diferenças que não comprometem a narrativa bíblica, porque leva em conta a perspectiva. E acerca do uso dos evangelhos, sim. Um autor se utilizou do evangelho do outro para poder dar a sua contribuição. Então, por exemplo, Marcos foi o primeiro. Mateus e Lucas certamente se utilizaram da contribuição de Marcos para poder compor também o seu evangelho. Por isso, são evangelhos até maiores. Então, isso foi também uma ferramenta que o Espírito Santo disponibilizou. Okay? Edgar. A carta aos Hebreus, ela é muito diferenciada. E o autor, ele foi preservado. E a gente tem lá os possíveis, como Paulo, Lucas, Apolo e até a própria Priscila. Mas a pergunta é o seguinte: um dos elementos, uma das necessidades, um dos critérios que tiveram na época era conhecer o autor para que ele fizesse parte do cânon. Isso. Esse autor, eles conheciam e preservaram por algum motivo que a gente desconhece, até pela própria possibilidade de ser Priscila, ou acredita-se que nem eles conheciam o autor de Hebreus? Pegaram isso voando de alguma forma, entenderam que era inspirado pelo Espírito e puseram dentro do cânon. Todas as cartas, com exceção da carta aos Hebreus, são cartas em que o autor se coloca. Paulo, por exemplo, tem uma característica de iniciar: eu, Paulo, chamado pelo Senhor, e cita a igreja. Isso não aparece na carta aos Hebreus. Então, essa dificuldade de identificar a autoria vem desde o início. Então, não foi uma questão de preservar o autor. Interessante que você toca numa tecla. A escola interpretativa que defende Priscila usa esse argumento. Como era uma mulher e poderia ser rechaçada, vamos preservá-la. Eles sabiam, mas não citaram.
Né? Mas é uma tese pouco provável. O que mais se sabe é que, realmente, desde o início, não sabia exatamente quem era esse autor, e esse silêncio autoral permaneceu, e optando, mesmo as escolas paulinas, a escola apoliana, a Lucas, mesmo essas escolas decidiram o seguinte: olha, é provável, mas não temos como assegurar. Nem eles sabiam na época. Nem eles sabiam. Essa dúvida vem desde o início, desde que a carta começou a circular pelaquela região. Okay. Jorge Anderson. Não, primeiro lá, Jorge Anderson primeiro. Depois volto com o Daniel. Vamos lá. Eu fiz umas anotações aqui, estou brincando, para ser rápido. Mas uma questão até nessa pergunta que surgiu agora, né? São algumas. Tem uns critérios para se considerar o texto canônico, né? Aí não tem autoria, que aí sai daquela questão do discípulo ou apóstolo, né? Aí como que esse texto conseguiu ser aprovado? Um outro texto tem muita dificuldade, acho que Lutero tinha dificuldade com o Apocalipse, né? Ele até pede para que tire, se eu não me engano. Sim. Né? Aí depois é convencido a manter o texto, né? Entra aos 45 do segundo tempo. Porque também entra nessa questão, assim, qual é o critério? Né? Porque ali é uma imagem, né? Tipo assim, muito de uma experiência espiritual ali, mística, e aí tem vários símbolos ali e tal, né? Aí também é um outro texto que ainda... Mas, assim, uma coisa que me deixou... Eu tenho uma curiosidade. Aí uma curiosidade, acho que o senhor não vai poder responder. Se essas cartas de Paulo, como elas eram lidas? Porque, assim, hoje Paulo é um vulto, assim, muito respeitado, né? Assim, questionável. Mas no período em que Paulo escreve as cartas, era um personagem ainda questionado. Tanto é que nas cartas ele defende o apostolado dele, né? E, assim, eu fico imaginando, tentando imaginar, como eram lidas essas cartas. Vamos pegar a igreja de Corinto ali, né? Então, uma igreja que está tendo uma rebeldia, brigas internas, né? Gente que é mais para Apolo, para outro, né? E aí, como que eu fico imaginando o pastor daquela igreja lendo aquela carta, uma carta que não era curta e que ela é pesada em alguns momentos, Paulo rechaçando o pecado de alguns irmãos, se foi pacífico a leitura, né? Eu fico nessa curiosidade, isso daí não é para responder, é mais para gerar essa curiosidade. Agora, isso que é uma questão mesmo. Na questão, assim, tem um gap ali de 33 a 51, fica 18 anos sem ter texto, né? A doutrina dos apóstolos de Atos 2:42, eu acredito que ainda não se baseava, quando ele escreveu, né? Hoje, claro, essa doutrina dos apóstolos, nós temos um registro, temos um texto. Essa doutrina dos apóstolos, ali de Atos 2:42, era o quê? Era a tradição oral, que era uma característica dos judeus também, a tradição oral, aquilo que os apóstolos costumavam pregar sempre. Seria isso, né? Seria que quando Lucas escreveu aquele texto, a doutrina dos apóstolos, naquele momento ali, estava fazendo referência, naquele momento histórico ali, estava fazendo referência muito mais a uma pregação oral do que um texto escrito, né? Aí fica a pergunta. E se dentro disso entra o querigma e a didaquê, né? Que é aquela coisa dos apóstolos, que é a doutrina e a parte prática ali da fé. Se é isso, aí é a pergunta. Então, eu acho que seria, deixa eu ver, isso. E eu acho uma outra coisa que eu acho que é muito interessante as pessoas que lerem. Eu gosto muito dessa coisa da igreja embrionária do primeiro século. Tem um autor, Raymond Brown, que ele é um estudante ali do Novo Testamento em Nova York ali, e ele fala que existiam três grupos de igreja, né? Existiam a comunidade de Jerusalém, que estava muito vinculada ainda ao templo de Jerusalém, e o templo não, mas ainda o judaísmo, né? Existiam as comunidades joaninas, que era uma comunidade que João funda,
e existiam as comunidades paulinas, que eram comunidades missionárias, né, que aí são dentro do universo ali, helenista, ali, grego. Ali. Mas a pergunta é sobre o Atos 2,42. No caso da autoria de Hebreus, embora não possa ser afirmada, mas o elevado valor teológico da carta terminou passando, tal a excelência do texto, e aí convenceu todos a entrar. Acerca da publicidade da leitura das cartas, as cartas eram lidas publicamente. Mesmo Paulo enfrentando oposição dentro da igreja de Corinto, ele escreve aquela carta esperando que a carta pudesse ser de conhecimento geral. Então, era prática, normal, a leitura pública. E acerca da doutrina dos apóstolos, essa doutrina ela era baseada no Antigo Testamento, que naquela época estava já, os textos já existiam, todos eles. Então, a evangelização começava mostrando a promessa do Messias. E aí o apóstolo ele dava o testemunho de que aquela promessa se cumpriu em Jesus Cristo. Então, por doutrina dos apóstolos, naquele primeiro momento, era o quê? Todo o Antigo Testamento, seu conteúdo, e aquilo que os apóstolos aprenderam de Jesus e estavam pregando, baseando no que eles viram e ouviram durante 3 anos. Tanto que, no primeiro momento, só eles pregam. Depois, você vai ter diáconos pregando. Atos 6, Filipe, Estevão, começam também a pregar sob a supervisão apostólica, porque eles não andaram com Jesus. Os apóstolos, sim. Que também, no primeiro momento da igreja ali, começa essa correria para tentar achar nos textos do Antigo Testamento, onde Jesus, tipo Isaías 53, é, sim, um texto, né, que eles têm uma reinterpretação depois do ministério de Jesus. Sim, né? Exatamente. E aí depois tem uma série de textos em que os apóstolos meio que começam uma correria, assim, da mesma forma como teve a patrística mais tarde ali para lidar com a filosofia grega, mas ali no primeiro momento da igreja, tem essa coisa de pegar os textos do Antigo Testamento e de repente. Então, essa tradição, essa doutrina dos apóstolos, então, é resultado desse trabalho de, cara, vamos achar Jesus, o que Jesus fez, aquilo que está lá no Antigo Testamento, e começa a identificar uns textos. Então, seria isso. E quem tinha essa informação de forma fidedigna eram os apóstolos. Eles foram comissionados pelo Senhor para poder pregar. Depois que o texto surge, a doutrina dos apóstolos pode ser encontrada nas páginas do Novo Testamento. Mas antes, era encontrado na pregação dos apóstolos e no Antigo Testamento. Ok? Daniel. Alô, alô. Pastor, obrigado aí pela oportunidade, pela aula. Mas talvez até uma contribuição para o contexto histórico. O senhor falou sobre os 27 livros, que são de como eles foram criados, né, autorizados, criados, né, no século, no ano de 397. Só que nessa época ainda não tinha nascido o protestantismo, né, do qual nós temos raízes. Era a Igreja Apostólica Romana. E hoje nós temos a Igreja Católica, que ela tem livros diferentes dos livros que nós temos no Novo Testamento, que é chamado de apócrifos, né? Esses livros eles foram incorporados ao Novo Testamento após o movimento protestantismo ou antes? No século IV, 397, você não tem nem mesmo Igreja Católica ainda. É a Igreja. Ela vai ser organizada 200 anos depois. E esses livros apócrifos, elas não estão presentes nem na Bíblia Católica, no Novo Testamento. O Novo Testamento Católico é igual ao nosso, Mateus, Apocalipse. A diferença está no Antigo Testamento. No Antigo Testamento, você tem 7 livros a mais na Bíblia Católica. Você tem o livro de Tobias, Judite, Eclesiásticos, primeiro e segundo livro de Macabeus, livro da Sabedoria. Então, você tem 7 livros a mais. E esses apócrifos, eles, como falei, eles têm valor histórico, não têm valor teológico. A Igreja Católica atribui valor teológico, mas não tem, né? Tanto que não foram reconhecidos pela Igreja Protestante. Quando vem a Reforma, século XVI, o que é seguido pelos reformadores é a Bíblia que vinha sendo utilizada pela Igreja Cristã antes do enxerto
dos livros apócrifos, porque eles estão de acordo com uma tradução chamada Septuaginta, mas outras traduções são iguais às nossas, né? Então, a Bíblia Católica ela acrescentou mais alguns livros, e a Evangélica ela segue o cânon que foi fechado no século I. O cânon nosso é o cânon do século I, está certinho, com o Antigo e Novo Testamento. Os católicos que acrescentaram apenas mais alguns. E tem valor histórico para nós, valor teológico para eles. Okay? Esse acréscimo ocorreu após... Antes. Antes do protestantismo. Antes, então, na verdade, o protestantismo tirou os livros, né? É, na verdade, o protestantismo reconheceu o cânon sem esses livros. Havia um cânon fechado no século I, né, que não tinha esses livros apócrifos, sempre existiu. E tinha um outro cânon com esses livros apócrifos acrescentados, desde sempre, que era a tradução da Septuaginta, tinha esses livros lá. Então, a Igreja Evangélica, o que ela faz? Ela segue o cânon que é considerado o cânon tradicional, que é o cânon que não tem esses livros apócrifos. Ok? Obrigado. O pastor Edaro, só uma ajuda. O nosso Antigo Testamento segue o cânon judaico determinado no Concílio de Jâmnia. E, como o pastor disse, os livros apócrifos do Antigo Testamento da Igreja Católica seguem a Septuaginta, que é diferente, porque é uma tradição diferente, já puxando para o lado ocidental. Exato. O Antigo Testamento é igual ao nosso. O Antigo Testamento judaico é igual ao nosso. O nosso é igual ao deles. Né? Só muda a ordem um pouco, mas o conteúdo é igual. A distribuição que é diferente. É. Né? Anterior. A Septuaginta ela é anterior ao século I. A Septuaginta é o século II antes de Cristo. Ela é anterior ao século I. Foi escrita antes do século I. Okay. Mais alguma dúvida, queridos? Se não, podemos encerrar então nossa aula. Fiquemos de pé, então. Vamos encerrar. Domingo que vem, as nossas classes, então, funcionando. Procure a sua classe. Adolescentes, que não tem ninguém aqui com adolescente, 12 a 18. Jovens, 19 até 35. 36 em diante, mulheres, classe das mulheres. 36 homens, a partir daí, classe também da União dos Homens. Vamos orar, pedir que o Senhor nos abençoe e assim terminamos a nossa escola. O Lucas, você que está com o microfone, você mesmo ora, por gentileza. Senhor, muito obrigado por mais um dia em tua presença. Te agradecemos por essa aula maravilhosa, onde aprendemos mais acerca do teu reino, Pai. Te agradecemos pelo culto que prestamos a ti. Obrigado pela tua presença entre nós, por nos visitar, ó Pai. Abençoa o nosso dia, os nossos afazeres. Leva-nos em paz para os nossos lares e traga-nos, Senhor, na certeza que seremos ricamente abençoados pelo Senhor. Obrigado por tudo, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Amém. Muito bem, agora eu gostaria de ver a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou Davidson Bignon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da Igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.